Bem-vindos ao canal, eu sou o Tata Rodrigues e este é o canal Fonosfera. Agora de volta com mais um vídeo aqui para o canal e com um assunto sensível, talvez, né? Que da polêmica, que tem polêmica, né? E eu tava vendo um site aqui do Mundo Metal, mundometalbr.com, de uma matéria sobre o Dee Snider, que o Dee Snider explana liberdade de expressão, censura e politicamente correto. Polêmica. Aqui é uma declaração que ele fez numa entrevista que ele fez nos Estados Unidos, né? O Dee Snider é um artista, né? Uma pessoa que sempre se engajou nessas questões de liberdade, né? Liberdade de expressão. A gente tem que lembrar que, né, por volta de 1985, ele esteve envolvido numa audiência no Senado americano, né, que chamado Parents Music Resource Center buscava introduzir um sistema de aviso parental que rotulasse todos os álbuns contendo o que eles consideravam material ofensivo. Antes da aparição dele no Congresso, eles haviam destacado uma lista de músicas intituladas Filthy 15, para demonstrar os perigos desse material para a juventude, com We're Not Gonna Take It aparecendo na lista ao lado de Darling Nikki, The Prince, na época, né, Dress You Up, da Madonna, e Possessed, do Venom, entre outras músicas. Acho que quem viveu aquela época lá, ele pode se lembrar, porque logo depois disso começaram a colocar avisos nas capas dos discos falando sobre o conteúdo que tinha naquela determinada música, né, que podia falar de sexo, né, de suicídio, alguma coisa assim, né. Então, o Parental Music Resource Center propôs um sistema envolvendo, né, isso que eu acabei de falar, envolvendo letras que identificavam os tipos de conteúdo censurável que determinavam ser encontrado em cada álbum. Por exemplo, a letra O para temas ocultos, o X para sexo e palavrões, D/A para drogas e álcool, o V para violência, etc. Snider, John Denver, para quem não conhece John Denver, procure até na internet. Então, é até interessante falar da união desses três artistas aqui, o Dee Snider, né, do rock, né? O John Denver é um artista praticamente romântico. Coloque no Google e você vai ver que é totalmente ao contrário do Dee Snider. E o Frank Zappa. O Frank Zappa, ele já gozava de muito prestígio naquela época, né? Ele era tipo mais considerado uma cultura mais alta, porque o Frank Zappa, ele se envolvia tanto com rock, com jazz, com vários tipos de música, né? Então, esses três, né, eles testemunharam contra a censura e o sistema de alerta proposto. Embora o sistema nunca tenha sido implementado, a audiência levou a indústria da música a adotar o que agora é o rótulo genérico Parental Advisory Explicit Content. O Parental Music Resource Center envolveu figuras públicas proeminentes como Tipper Gore, esposa do senador Al Gore, e Susan Baker, esposa do então secretário de Estado James Baker. Tipper Gore e Snider tiveram um relacionamento publicamente antagônico como consequência, com Snider acusando-a de ter uma mente suja por alegar que a letra de Under the Blade continha tons sadomasoquistas, quando na verdade eles eram sobre cirurgia médica. Então, ele já naquela época ele se envolvia nessas questões, né, políticas até, né, que afetava diretamente a música ali, né, na época, né. E aqui no texto, então, do Mundo Metal: talvez não seja exagero dizer que Dee Snider é o músico mais autêntico de todo o rock. Como sempre, ele nunca se priva de emitir suas opiniões, assim como suas visões de mundo. Sem dúvida, não importa se você irá concordar ou ficar irritado, mas ele vai colocar o dedo na ferida e pressionar. Nos últimos tempos, Snider se envolveu em tantas grandes confusões que, se fosse um de nós, provavelmente teria sucumbido à pressão ou teria sido sumariamente cancelado. Imagina os assuntos mais polêmicos e sensíveis da atualidade e, surpreendentemente, lá estará Dee dizendo o que pensa sobre. Sempre foi assim e sempre será. Gosta você ou não, esse cara está entre nós para dizer o que pensa e possivelmente nada poderá pará-lo. Em uma nova entrevista concedida a Jerry Tauber para a estação de rádio 90.3,
WMSCFM, Dee foi questionado sobre o que ele acha que é o maior inimigo da liberdade de expressão hoje em dia. Inesperadamente, a resposta foi a seguinte: o maior inimigo da liberdade de expressão é a má interpretação da primeira emenda e do que ela significa. Existe essa ideia, e Elon Musk é um defensor disso, de que liberdade de expressão é dizer o que você quiser, sempre que quiser, onde quiser e para quem você quer. Não foi isso que eles queriam dizer quando escreveram a primeira emenda. Você nunca poderia dizer algo que pudesse colocar em risco o bem-estar de alguém, seja físico ou mental, com suas palavras. Você nunca teve permissão para gritar fogo em um cinema lotado quando não há fogo nenhum ali. As pessoas podem se machucar caso você faça isso. Você não pode dizer as coisas às pessoas ou postar coisas online que possam machucar as pessoas psicologicamente, mentalmente e fisicamente, ou destruir suas vidas. Isso não é liberdade de expressão. Isso é ser idiota. Ok, então há uma grande diferença entre ser um idiota que ignora as leis e ter liberdade de expressão. Então, essa é a maior ameaça. Honestamente, é uma interpretação errada do que significa liberdade de expressão. Em entrevistas anteriores a esta, Snyder disse que o que pensa sobre diversos temas sensíveis nos dias atuais. Assim sendo, sobre a cultura do cancelamento, ele disse: é censura, e a censura mudou bastante nos dias de hoje. Eu quero dizer que, se você olhar para o passado, quando eu estava em Washington testemunhando sobre o PMRC, que é o Parental Music Research Center, que eu falei antes, né? A propósito, esse foi um esforço bipartidário. Eram os democratas e os republicanos que se uniram para colocar uma rédea no rock and roll. Mas, independentemente disso, foi definitivamente uma atitude conservadora. Era uma atitude conservadora querendo censurar a música naquela época. Agora, a censura ainda existe, mas passou mais da direita para a esquerda. Estamos nesse mundo politicamente correto, onde temos que ter cuidado com o que dizemos e quem nós ofendemos. E é uma coisa muito estranha isso. Ainda nessa linha, em 2020, Dee Snyder conversou com The Metal Voice canadense e mencionou Blazing Saddles, o filme satírico americano de comédia negra ocidental de 1974, dirigido por Mel Brooks. Na época, Snyder cravou: ele não poderia ser feito hoje, literalmente não poderia ser feito, porque ofenderia muitas pessoas. Lembro-me de ter visto aquele filme pela primeira vez em um cinema cheio de afro-americanos em um bairro negro, em um teatro negro. Eu e meu irmão éramos os únicos brancos ali. E eu estava rindo pra caramba e meu irmão disse: pare de rir, vamos levar uma surra. Eu olhei ao redor do teatro e todo mundo estava rindo como nunca. Eu disse a ele: todo mundo está rindo. É engraçado, e engraçado é engraçado em qualquer lugar. É estranho, porque o conservadorismo era algo da ultra-direita, né, chamada ultra-direita, nos anos 80. Agora mudou-se para a esquerda, onde temos os democratas dizendo: ó, você não pode dizer isso, não pode dizer aquilo, e também não pode dizer aquilo outro. Então sim, a censura ainda existe, ainda é um problema, nós só precisamos continuar a reagir e lutar contra ela, como sempre fizemos. Até um parênteses aqui, né, porque ele falou desse filme aqui, esse Blazing Saddles, que hoje em dia não poderia nem ser feito, né. Uma coisa que a gente observa é que não tem mais comédia no cinema, não tem filme de comédia. Desde 2016 praticamente acabou com a comédia. Agora estão aparecendo algumas comédias, uma ou outra aí, mas comédia mesmo, tipo Todo Mundo em Pânico, ou assim, Apertem os Cintos que o Piloto Sumiu, aquele do Esquadrão de Polícia, que eu esqueci o nome, né? Corra que a Polícia Vem Aí, esse tipo de comédia doida assim, ela não existe mais. Ou uma comédia que não faz muito tempo que foi feita, não lembro o ano agora. Um filme que hoje em dia não até proibiria um filme. E foi feito há pouco tempo, né? Foi feito uns 10 anos atrás, né? Mas seguindo aqui então com a matéria, né? Este ano, Dee entrou em rota de colisão com parte da comunidade LGBT, quando declarou apoio aos comentários feitos por Paul Stanley sobre identidade de gênero. Os responsáveis pela San Francisco Pride, algo como a parada do orgulho gay norte-americana, optaram por retirar a clássica canção do Twisted Sister, We're Not Gonna Take It, da posição de hino de celebração para 2023. Na ocasião, além de uma carta aberta, ele disse o seguinte: vocês não estão me cancelando, vocês não estão me calando, e o grande ponto é que a comunidade LGBT 4K,
HD mais e quaisquer cartas que estamos adicionando, eles precisam do apoio, não apenas das pessoas que concordam com eles, 100%, eles precisam do apoio do meio. E aí que a maioria de nós está. Eles precisam que as pessoas do meio os aceitem, reconheçam seus direitos e que eles são quem eles são. Mas isso não significa que temos que, eu ia usar a palavra lealdade, mas fidelidade ao certo. E curvar-se a cada pequena coisa que eles dizem não é o caminho. Quem concorda com cada detalhe do que alguém diz? Então eu apenas recuei. Todo mundo recuou, eles ficaram chocados, porque a maioria das pessoas simplesmente pede desculpas ou se encolhe em posição fetal. E Snyder ainda comentou sobre o motivo da escolha de um de seus grandes clássicos da música pesada mundial. Eu não estava brincando quando escrevi We're Not Gonna Take It. Você vai atrás do cara que escreveu We're Not Gonna Take It e eles iam usar minha música também como seu grito de guerra. Por quê? Porque é tão desafiadora e eu vivi de acordo com minhas palavras. Não há nada que mudou comigo. Não estou dizendo que não cresci e melhorei. Minha esposa diz: você está sempre tentando ser melhor. Eu estou sim e sou um homem melhor. Mas meu sistema básico de crenças nunca mudou e eu ainda permaneço e acredito em tudo que sempre defendi e acreditei. Portanto, não venha atrás de mim. Eu sou a pior pessoa para se perseguir, eu voltarei atrás de você. E recentemente, em 2022, o icônico vocalista do Twisted Sister ainda falou mais contra o politicamente correto. A entrevista foi para o Hell Press, da Espanha, e o músico disse o seguinte: nos anos 80 tínhamos a era Reagan. Era Ronald Reagan e Margaret Thatcher, em um mundo muito conservador, e pessoas conservadoras, puritanas e religiosas, estavam tentando parar o rock and roll e introduzir a censura das coisas. Mas agora, com o passar dos anos, foi para o outro lado, foi para o lado da esquerda. E as razões são, eles dirão: não estamos controlando o que você diz, essas palavras são dolorosas e deixam as pessoas desconfortáveis, e essas não são as coisas boas de se dizer. E eu entendo isso. Devemos sempre tentar melhorar como o mundo. Mas quando você começa a olhar para a história e desafiar as pessoas por coisas que fizeram há 10 anos, não estou falando de coisas super ruins, como a pedo. Não há limite de tempo para criminalizar isso, mas eles querem apenas mudar o passado. Você viu o filme The Dirt, do Motley Crue? Há muitas pessoas muito chateadas que o filme mostrou mulheres objetificadas. E eles disseram: foram os anos 80, isso era o que estava acontecendo, isso realmente aconteceu, você não pode mudar o passado, você pode dizer, ok, não vamos mais fazer isso. Isso é o que me incomoda, quando as pessoas tentam voltar no tempo e de alguma forma censurar o passado e mudar o passado. Temos que reconhecer que as coisas aconteceram, coisas boas e ruins aconteceram, e se queremos fazer mudanças, faça seguir em frente, não voltar atrás e mudar o que aconteceu. É reescrever a história, essa questão aí, né? Que muitos aí estão querendo, né? Por fim, para quem acha que Snyder possui posicionamentos não muito claros, ele explica. As pessoas me perguntam: em 2023, o que é ser um moderado? Ele sabe o que costumava ser um moderado. Mas o que é um moderado hoje? Se você acredita que há espaço para conversa, negociação e compromisso, você é um moderado. Se você está à direita, mas está disposto a falar e considerar um compromisso com o lado contrário, você é um moderado. E se você está à esquerda, mas está disposto a fazer o mesmo, você também é um moderado. Além dessas linhas, isso é uma ampla faixa, eu estou lá. E isso é uma ampla faixa. E as minorias intimidadoras nos extremos de ambos os lados são muito barulhentas. Elas não são muito vocais, são muito na cara, mas eles não são parte da maioria. E as pessoas ficam muito confusas comigo porque em um minuto estou sendo elogiado e aplaudido pela esquerda e insultado pela direita. E no minuto seguinte estou sendo aplaudido pela direita e odiado pela esquerda. Isso acontece porque eu sou um moderado. Melhor exemplo disso, eu tenho um Tesla e um Hummer H2. Isso é ser moderado. Tenho um armário cheio de armas. Até minha esposa disse que tenho armas demais. Mas não tenho um fuzil AR-15. E acredito no controle inteligente de armas. Isso é ser moderado. As pessoas me olham e não entendem. Você está me odiando porque eu tive inclinações de direita recentemente na imprensa. Outras vezes você está me odiando porque sou de esquerda e fui o cara que lutou contra a censura no PMRC, nos anos 80, né? E dizem: como você pode usar essa máscara?
Não é máscara, eu sou um moderado, então pare de tentar me desvendar. Você não vai entender a menos que você também seja um moderado. Então, aí você entende o que estou dizendo. E lembre-se, nós somos a maioria. Nós somos a maioria, nós decidimos, não os loucos dos extremos. Eles não decidem nada. Então, essa foi a posição do Dee Snider, né? Falando de várias coisas aí, né? De censura, de politicamente correto, de liberdade de expressão, né? E ele segue, então, causando muita polêmica ainda, né? Fazendo sucesso ainda, né? Então, esse foi mais um vídeo aqui para o canal Fonosfera. Curta, comente e compartilhe esse vídeo. Faça sua inscrição para o canal se você ainda não é inscrito. E logo mais voltaremos com mais vídeos aqui no canal Fonosfera. Até mais!